droga. Quando chegou uns 30 dias, o homem veio buscar a sanfona, eu ainda não tinha levado. Quando o homem chegou, eu já vinha me buscar minha sanfona, que eu vou tocar no casamento hoje. Aí ele disse, que sanfona? Não, tô tocando aí não. Entregou a quem? Entreguei a seu sobrinho. Tem 30 dias que entreguei a seu sobrinho. Aí eu já tava com medo de apanhar o velho valente, que era bravo demais. Aí ele chegou e disse, eu saí todo desconfiado, eu disse, ô, vem cá. Eu disse, minha Nossa Senhora, agora eu vou apanhar. Aí ele disse, que esse homem se entregou a sua sanfona? Eu disse, poxa, eu esqueci. E tava onde? Eu digo, eu esqueci lá no rancho, lá na roça. Ele só fez assim. Quando o velho saiu, não era falando, mas agora eu tomei uma surra. Eu vou falar com você. Foi daquela surra brava, mas eu gostei pelo seguinte, porque se não fosse assim eu não tinha aprendido. Aí para encher o saco dele, eu aprendi a música que ele tocava. O dia que ele veio tocar, ele abaixou a cabeça e chorou igual a criança. E ele não me deu essa oportunidade, mas eu, pela minha inteligência, eu fui lá e comecei. Foi bem assim a música dele.